Presidente de Comisión Función Pública, ATETEN, número de trabajador para que institución pública causa el sector privado menos. Li husi semi discusión nebe organiza husi Comisión Función Pública no secretario de Estado de Comunicación Social Sestane, hori discuti con la preocupación pública unión con la servicio de administración pública. Y la discusión ne presidente de Comisión Función Pública, Agustino Letencio de Jesus ATETEN, número de trabajadores caratina aumenta en institución pública causa husi menos sector privado. Além de ne Letencio mos propõe a tu ia termo ida con a contratação ba assessor sira, no ne ha fácil comissão função pública a tu halo identificação ia área administração. Ita boto tu ita hoto acompanha ela, funcionário público ne 37.000 baleten, 37.000 resin, mas bem, em termos de força de trabalho ne mais de 50.000. Agora, será que ita ne ita reduz? Mas ne, a no incêndio público no força de trabalho ia timor, ne problema de mesmo problema nacional mos. O en loro a hune en kata estado e governo reit maka hanesan disponibiliza para tu bele fo servisu ba timuruan ebe maka mais de 20.000 res in quando compara ho itania industria se selo quando sirau kahu ne dificultade. Ma be comisão funcion publica ni hanuen maka ne ita tem que ciclo de bem claro. Cata que nia o serviço, depois de 60, 65 de maio, ia tem que descansar ou não. Então, ciclo de ané, ita beleíamos processo ida. Ou ita aumenta, ou ita reduz. A foto de exemplo ida. Ita agora é 37.000. Mas se a cara que tinha oin, maca hahu ona reforma obrigatório, cata 4.000 de ansana reforma. Agora, ele vai ter decidido. Ita cara recuta vale 500k, ita cara recuta vale 2000k, ita cara recuta 4000. Né depende ba ita, depende mas ba estudo se do hin. Anta maneira de redução ou aumenta, só maneira ciclo recursos humanos na lá normal ona, mas que te foi embeldean reforma online. E a sorinselo que secretário de Estado de Comunicação Social, Espírito Dias Simenas, mos acrescenta, número funcionário bara que a instituição pública sira, tamba baseia ba lei, nebe define kono ba membro governo, bel hili nia funcionário hori apoia serviço e gabinete. Funcionário Barak, as vezes tihan nosa la toa, nosa malasai, e tamas osan se toa kalaya tu selo, tanto ne iha regal, tanto se ita relaciona ho ministra de finanças nia declaração, e da ne atuhanesan fo hanuin, la os tamba dia osan la iha. Osan, bengira recruta Emma, ne tamba ia osan iho na mak recruta Emma. Tanto karik ida ne minister finansa ne Emma ne be jere osan estado union ne fo ha noem pra karik ia tempo oin bengira recruta Emma hare ba iha orsament. Tu iraro susi komisan funsan publika ia funsionar rihun lima nolu mak asesu ba tabela salario. Enquanto funcionário neve uma crise e a comissão função pública há muito criou um tolo nolo recém. Além de nenê, também número funcionário e instituição pública balumbara, tur ministra finanças e a possibilidade osan atu selo salário para funcionário sira se la suficiente to fulan dezembro. Tomás Soares, GMN.